Bem-vindo a Summoner's Rift. Avançou. 30 segundos para a liberação das tropas. First blood. Foi eliminado. Isso vai doer. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Espírito do dragão. Um inimigo foi eliminado. Primeiro.
foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Armado e um aliado preparado. Foi eliminado. Double kill, inimigo. Avançando.
executado. O inimigo foi eliminado. Killing spree. Neutralizado. Isso vai doer. Enfurecido. Vai cair em breve. Vou patrulhar primeiro. Você eliminou um inimigo. Sim, senhor. Sua equipe destruiu uma torre. Sim, senhor. Um aliado foi eliminado. Vai comigo. Armado e preparado.
executá-lo. Um aliado não foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Reportando. O inimigo foi eliminado. Isso vai doer. Neutralizado. Foi eliminado. Double kill, inimigo. Um aliado foi eliminado. Um, dois,
torre foi destruída. Reportando. Killing spree inimiga. Dominando. Um aliado foi eliminado. Inimigo enfurecido. Neutralizado. O escudeiro está sempre alerta. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Um, dois, três, quatro. Invencível. Não fui. Um aliado foi eliminado. Avançando. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Sim, senhor. Sim, senhor!
Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Armado e preparado. Um aliado foi eliminado. Killing spree. Killing spree. Armado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Você eliminou um inimigo. Avançando. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Reportando. Sim, senhor. O inimigo foi eliminado. Pode deixar comigo.
Vitória!